Daí, tudo bem? Povo lindo, maravilhoso da minha vida, beleza? Tudo em paz, tudo zen, tudo uhul. Antes de mais nada, vem aquele anúncio super, mega, hiper maravilhoso que eu adoro, tá? Esse assunto. Enfim, sei que não estou vestida adequadamente para dar uma aula de produtos comestíveis. Tá, eu sei que eu não tô vestida, não estou com meu jaleco, não estou com touca, não estou seguindo as normas. Mas, isso aqui não vou vender esse trabalho. Eu não tô fazendo uma aula certificada, só tô em casa brincando. Esse bolo eu vou comer depois da aula. Enfim, tô de boa, tô linda, que dei top, tá bom? Vamos lá, pessoal que tá entrando. Valéria, Dreca, Veridiana, Fabiana. Ui, gente, que saudade de vocês. Fazia tempo, né? Fazia tempo que eu não trazia bolo, né? Então, vamos lá. Pra quem não sabe, eu vou logo fazendo uma introduçãozinha básica. Antes de mais nada, please, compartilhem a live. A única coisa que eu peço pra vocês, compartilhem. Por quê? Porque chama o povo. Chamando o povo, a gente vai mais rápido. Porque fica com mais gente, aí eu fico com a autoestima lá em cima. Então, por favor, compartilhem a live pra chamar o pessoal. Outro, isso aqui é corante, tá? Porque eu passei o dia pintando, então, uhul, pintando sete. Enfim, compartilhem, já pedi, tô pedindo de novo. E vamos lá. Gente, eu uso a minha técnica de blindagem. Eu digo minha, não é minha, porque assim, eu não criei, mas ela, mas eu uso ela. Eu roubei e uso ela. Enfim, não. Cada um. Eu já vi várias e várias e várias e várias e várias confeiteiras com modos e técnicas diferentes. Beleza, mas eu uso essa, eu gosto dessa, eu repasso essa, hoje me deu problema. Então, assim, essa não é a original? Não sei, mas eu uso essa, tá bom? Gosto muito. Leila, Ana Carolina, Patrícia, saudades também! Vamos lá. Juliana, vi teus bolos, mana. Uhul, bateu inveja, sabe? Aquela inveja branca, tipo assim, ah, meu Deus, queria estar no lugar dela. Tipo assim, né? Pois é. Gente, meu cabelo tá pior do que ele é normalmente, essa franja horrível, mas enfim. Boa noite, que bom, vou novamente participar da live da minha. Oh, obrigada, amor. Pois é, gente. Então, antes de mais nada, antes de começar, o pessoal fica criticando, ela tá com o cabelo teu, ela tá com o cabelo, já avisei. Não vou vender esse bolo, não vou dar blá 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 blá. Braço, Alexandre! Tatiana, boa noite! Adriana, Rio de Janeiro, boa noite, gente! Então vamos lá. Eu fiz um bolinho aqui, tá? Quem não sabe, eu vou logo explicando. Ai não, peraí, que o Diego entrou, Barbosa, cara, tu é foda. Eu não acredito que ele entrou na minha live. Cara, tu é muito foda. Ai, amo teus trabalhos. Anne Evelyn também, minha cerimonialista do coração, que eu amo de paixão. Tu é maravilhosa, mulher. Muito obrigada por me assistindo, você é foda. Tamiles, boa noite. De Antônio. Tá travando, gente? Se tiver, desculpa aí, a internet é uma bosta. Mas vamos lá. Fiz esse bolinho aqui, o que que eu faço? Eu coloco. Obrigada, Diego, tu é foda. Eu amo tu, isso aqui é um coração. Tá? Eu não sei fazer direito aquele coração, mas vamos supor que isso aqui seja um coração, é porque eu amo tu. Anne, obrigada, gostosa. Corta o bolo, Anne, que eu quero ver. Eu preencho o bolo, né? Coloco uma camada de bolo, recheio, camada de bolo, recheio, camada de bolo, recheio. Passo o acetato apertando. Passo no papel filme e deixo na geladeira. Eu posso deixar meus bolos na geladeira ou no freezer? Posso, o tempo que eu quiser. Tipo assim, esse bolo aqui, ele já tem mais ou menos uma semana que ele tá lá. Porque como a gente tá enrolando, eu tô numa dieta braba porque eu tenho que voltar a ser fitness, entendeu? Então ele fica lá na geladeira até quando eu tiver a sensibilidade e uma depressão pra poder comer. Então eu já vou usar ele pra fazer a live, tá? E a gente vai brincar com ele rapidinho. Deixa eu ver o que mais que eu tenho que falar. Nada, vamos fazer. Gente, vou tirar aqui meu papelzinho. Os meus bolos, pra quem não sabe, eu molho. Tem vários vídeos aí no YouTube, 12, mostrando. Só tem pata fazendo bolo. Mostrando como eu faço, tá? Então eu molho os meus bolos, tá bom? Então se vocês tiverem dúvidas, eu molho, recheio, um monte de abacate, tá bom? Vitor Hugo, bosta bem. Ai, eu quero uma bolsa. Gente, vou abrir aqui meu bolinho. Esse aqui eu fiz tipo napolitano, tá? Porque eu sou nojenta, eu sou nojenta pra cacete. E vamos passar aqui o chocolate. Aqui eu só tenho o quê? Uma espátula, uma vasilha de chocolate. Beleza. Só o chocolate fracionado derretido, tá? Só isso, somente. Não coloco creme de leite, não coloco creme de leite, não coloco creme de leite. É somente chocolate derretido, tá bom? Vamos jogar aqui um pouquinho de chocolate. Joguei um pouquinho de chocolate. Caguei a metade da minha mesa. E eu vou pegando, puxando com essa espátulazinha pra fazer logo a parte de cima. O que for caindo pra lateral. Só avisando. Vocês podem estar criticando, né? Ah, mas eu não aprendi assim. Eu não aprendi assim.
passado, beleza, mas eu faço assim, tá? Então, se quiser, fica calado aí, fica assistindo. E puxei aqui e vou só acertando essa lateral. Tá, primeira camada. Como meus bolos estão gelados, ficam gelados, eu trabalho com eles geladinhos, então seca bem mais rápido, né, o chocolate. Endurece bem mais rápido, faz uma capinha bem legal. Boa noite, Alice! Oi, Avani, obrigada, amor. Puxa mais um saco que nós vamos. Vou jogar aqui mais um pouquinho pra poder cair bem pra lateral. Cara, isso aqui mata uma pessoa diabética. Vamos lá. E vou puxando. E vou puxando. E vou puxando. Vou puxando mais uma vez, mais um pouquinho, mais um pouquinho. E vamos lá. Alguém tem alguma pergunta, alguma dúvida? Não tô olhando pra tela, mas finge que eu tô, tá? E vamos lançando pergunta aí que uma hora eu respondo. Eu vou desligar esse meu ar, porque o ar tá tão frio que já tá. Ai, viada! Oi, Erika! Chegou! Guilherme Dias, como é que tu tá, boy? Juliana, tá travando? Tá travando muito? Tá muito ruim, gente. Porque, tipo assim, pra mim dá um anúncio aqui quando tá travando, né? Mas até agora não apareceu nadinha. Então, não sei se é só aí pra vocês, mas pra mim aqui tá tipo beleza. Então, por favor, tá? Vão me avisando aí. Geralmente eu demoro um pouquinho aqui, por quê? Porque eu sou lerda pra caralho, mas no final fica legal, tá? Então, deixa eu alisar aqui o bichinho primeiro, dá o meu carinho, meu amor a ele, e já já a gente continua. Não tá travando, beleza. Quem tiver travando, levanta a mão, eu vou fingir que eu tô olhando. Caso nem entrou! Tudo bem, gente. Amores da minha vida, eu vou implorar todo mundo que tá aí me assistindo. Por quê? Porque vocês são foda. Compartilha a live, por favor, pra chamar o resto do povo que ainda tá aí fora, que ainda não sabe que eu entrei, que depois fica me perturbando, mas não assistir a live, entendeu? Por favor, compartilha aí, tá? Rapidinho pra mim. E, Alesa, percebeu que o chocolate tá endurecendo? Por quê? Porque o ar tá ligado. Deixa eu desligar aqui, rapidinho. E, Alesa, deu boa espada no chão. Por quê? Porque vamos lá. Ah, Micael, tu me ama, sério? Ai, que emoção. Ah, quem é minha mãe? Alguém disse que me ama. Ai, meu amor. Caraca, me ama de novo. Valeu. Nem minha mãe fala tanto isso, sério mesmo. Vamos lá, gente. Vamos passando agora devagarzinho a espátula. Porque agora, só vou alisando aos pouquinhos. Vou deixar minha casquinha mais retinha. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou derreter mais chocolate, porque endureceu muito. Porque a Lessa deixou o ar ligado, não é sacanagem? Kedney, eu quero as fotos. Eu quero as fotos dos bolos. Eu sou nojita, eu quero as fotos. Eu quero as fotos. Vamos lá. Oh, obrigada, Cindy. Tu é foda, mano. Me ama. Gente, mais uma vez, você chata de novo, compartilhe, por favor, por favor. E compartilhar vai ganhar algum prêmio que eu vou dar em alguma vida aí, tá? Ô, Fernanda! Gente, que é legal, porque vocês usam na blindagem, vocês fazem qualquer tipo de bolo. Qualquer tipo de bolo, porque não vai ter dor de cabeça mais com a pasta. Vai estar retinho, lisinho, bonitinho, coisa mais fofa do mundo. Entendeu? Isso aqui salva muito bolo. Salva muito bolo. Primeiro que tu trabalha com ele. E eu não tirei o negócio aí de vibrar, então o celular vai ficar dançando. Primeiro que você pode jogar qualquer parte do bolo e já tá reto. Não fica com marcação, não fica com nada. Então, meu chocolate tá duro pra cacete. Eu choro? Não. Por dentro. Por dentro tá entrando em depressão já. Tá linda, coisa mais rica do mundo. Cariague, oi amor, Elisa. Pensadinho, gente, que eu quero que ele fique bem durinho pra começar a lixar. Josiel, tudo escuro na tela. Tá tudo escuro, gente? Porque pra mim tá de boa aqui. Então, qual chocolate é esse? Chocolate fracionado, gato.
A Lavi vai ficar salvo? Vou ter que sair agora. Ô, meu filho, vai. Manda oi pro meu marido, também tá assistindo o Ricardo. Oi, Ricardo, marido da Rosanela, tá te mandando te mandar oi. Não, meu filho, isso aqui não é de isopor. Eu não sei se tu notou, mas ele era um bolo. Até pouco tempo atrás estava parecendo um bolo. Pois é, gente. Aí, não sei se vocês sabem, mas eu sou meio psicopata, então eu adoro usar essas lâminas aqui, né? Eu acho que desde o início das lives vocês já viram que eu só trabalho com esse tipo de lâmina. Então, hoje em dia, eu já gosto de lixar o bolo todinho com a lâmina. E o que acontece? Fazendo isso, eu já não coloco tanto chocolate e deixo ele do jeito que eu quero. Então, outra utilidade para essas lâminas que eu sou apaixonada. Vocês acharam que é muito trabalho? Não é, tá, gente? Eu fazia esse tipo de coisa com rapadura, quando era mais nova, para comer com farinha. Só avisando novamente, antes que comecem as críticas, nada construtivas, que essa aqui é a minha técnica. A que eu uso. Não quer dizer que seja mais correta, não. É a que eu uso, a que eu gosto, que me adapta, tá bom, gente? Antes que comecem a chororô aí do lado. Cadê minha lâmina? Pede minha lâmina. Alguém minha lâmina? Ah, tá travando. Ô, Gilmar, pagando minhas passagens, hospedagem, dinheiro pra dar rolê aí, meu filho, não vai. E Rocha? Gente, aí eu vou só puxando as laterais e vou lixando. Como eu falei antes, nas outras lives que eu fiz, eu usava bastante chocolate até deixar bem lisinho. Agora não, eu passo uma ou duas camadas e vou lixando até onde eu quero. Deve ficar retinho. E eu tô cagando toda a minha mesa de chocolate. Você não tem noção como tá aqui o caos. Acho que vocês têm noção que vocês estão olhando, né? Thaís, gente, tá travando porque eu tô com medo. Tá travando ou não tá travando? Só tô falando que não tá, só tô falando que tá. Mas a internet não. Deve ser a internet de vocês, porque aqui pra mim não apareceu nadinha, tá, gente? De verde, de rocha. Tá, lixei. Pra mim aqui já dá tranquilo, tá? Já tá retinho, tá? Que lâmina é essa? Onde encontro? Amor, essa aqui é a lâmina de bisturi, sabe? Como é que o pessoal chama em escola que o pessoal furava os outros? Daquele negócio que aponta lápis na escola? Pois é, em papelaria vem uma caixinha com 10 dessa aqui, bem baratinha, tá? Então eu uso ela, tá? Tá, aí eu vou lixando aqui agora pra tirar os excessos que caíram aqui na base. Que eu já vou limpar. Aí, se vocês tiverem uma torta, vocês já usam essa raspinha assim pra decorar a torta. Adianta bastante o serviço. Então, voltando pra lâmina, eu uso esse tipo de lâmina aqui pra tudo. Modelagem, principalmente. Eu amo trabalhar com esse tipo de lâmina. Pra mim, vale bem mais a pena do que o bisturi. É, também por costume, mas eu amo, amo, amo. Gente. Bolinho tá aqui. Vê se dá pra ver direitinho como ele ficou, tá? Como ele tá branquinho, ele tá bem branquinho por quê? Porque tá super geladinho meu bolo, tá? Eu trabalho com meu bolo gelado e passo a blindagem dele gelado. Quem já fez aula comigo sabe disso. Mel, você derrete em banho-maria ou no micro-ondas? Amor, tanto em banho-maria como no micro-ondas, quando eu tô com pressa, é só na boca do fogão mesmo. Entendeu? Gente, eu vou só limpar aqui a bancada, tá? Enquanto. Tá correndo aí os comentários, tá? E já volto. É o tempo que eu começo a trabalhar pra cobrir a pasta. Tem muita gente triste aí porque tá tá travando, né? Mas desculpa, não é minha culpa. Dessa vez não é minha culpa. Já volto. Deixa eu limpar aqui. Sensacional.
Ainda tem alguém aí me assistindo? O pessoal já tá xingando que eu tô demorando? Tá tenso o negócio aí? Oh, desculpa, hashtag chateado, travando demais. Não é minha culpa. Tia Mel não foi culpada dessa vez. Deixa eu raspar um pouquinho esse chocolate aqui da mesa que tá me deixando encrencilhada isso aqui. Pronto. Vamos lá ver as brigas do pessoal. É, voltei. Oi, como é que vocês estão? É, vamos lá. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou abrir a parte americana pra cobrir o bolo, tá? E antes eu vou passar o que eu vou grudar, né? Tem uma coisa, se vocês deixarem o bolo fora da geladeira, ele vai suar. Aquele suorzinho que vai ficar no chocolate, já dá pra jogar a parte americana por cima e cobrir, tá? É, né, o chocolate racha depois de seco, que pode ser... É porque tá muito frio o bolo, entendeu? Então ele dá aquela rachadinha. Mas você completa a abertura lá com chocolate de novo, amor, entendeu? Pois é, o negócio meio tenso aí, eu acho que muita gente tá entrando aí, o negócio tá né? Então vamos lá. É, vou pegar aqui o bolinho, vamos passar agora, quebrando a base. Vamos passar agora um pouquinho lá. Tá aqui, sobre a questão da rachadura, né? Que eu acho que dá pra tu ver. Abriu bem aqui um pouquinho. A gente só pega o chocolate completo, tá? Se não for abalar a estrutura do bolo, deixa assim mesmo. Eu não tenho muita importância com isso não, tenho muita dor de cabeça não, e no final os bolos ficam Mel, qual chocolate você tá usando? Amor, eu uso qualquer um fracionado, não tem problema. Pra esse tipo de blindagem não tem problema com marca, tá? Tu pode usar qualquer um fracionado. Gente, vou pegar um CMC e um pincel que preste. Por quê? Porque eu não peguei um pincel que preste. É responsável mesmo. Opa, minha, pode me ligar. Eu uso uma garrafinha pra guardar meu CMC, tá? Estou chateada, queria travar tanto live, alguma coisa aí. Ô, amor, não foi minha culpa, desculpa. É porque a internet tem uma implicância comigo, sabe? Como eu sou muito maravilhosa e sabe, entendeu, né? Começa o live, aí começa a dar merda, sabe? Entendeu? Eu, olha, dependendo de como for ficar a gravação total, no final eu mantenho um salto. Senão a gente marca outro dia pra refazer. Mas, por hora, vamos tentar manter essa live aqui. Muita gente tá falando que tá tranquila, que é a internet. Pô, vamos ver se no final o vídeo salvo vai ficar melhor, né? Vou limpar aqui a base. Tá, passei o CMC, o bolo tá todo melado. E vamos pra parte da pasta. Eu faço a minha pasta americana. Vocês fazem a pasta americana ou compram pronta. Tem gente carinha de raiva, isso é crise de gases, tá? Toma Luftal que passa. Vocês compram a pasta pronta ou vocês... É água que você passa? Não, é cola de CMC. Só que a minha eu deixo bem liquidazinha, tá? Cola de CMC, Nádia. Mel, quanto tempo antes da entrega? Ou pode ficar pronto coberto com a pasta. Amor, eu já deixei até 24 horas antes da entrega. Isso varia muito do recheio que tu for usar. Dependendo do recheio, entendeu? Mel, tenho usado o CMC também para acertar. Depois coloca o chocolate. Hã? Não entendi muito bem essa parte aí. É que esse pessoal que tá colocando cara de raiva é massa. Deixa eu me concentrar aqui que depois eu xingo um pouco. Faz uma live com um bolo de Batman pra ser eu quero fazer mesmo. Eu amo tudo. Gente, eu faço a minha pasta caseira, tá? O ruim dela é que se a gente liga o ar-condicionado, ela craquela. Isso é normal em qualquer pasta americana, né? Como o meu pai ainda tá, que ainda tá friozinho o quarto, ele não deve estar um pouquinho dor de cabeça pra abrir a pasta. Mas eu prefiro mil vezes a pasta caseira. A gente economiza uns 10 mil vezes mais, entendeu? Então, vamos lá. Deixa eu tentar abrir aqui. Rapidão. Podem ficar olhando essa parte aqui que tá né? É, brigadeiro, etc. Não, a questão dos brigadeiros você pode deixar assim. Até 24 horas antes da entrega, filho. Num local climatizado, de preferência, tá? Você usou só chocolate ou colocou creme de leite? Nube, eu usei somente o chocolate, gata. É, a minha pasta tá craquelando porque o ar tá muito frio ainda aqui no quarto. Aí o que, que eu faço pra salvar ela? Uma coisa que eu já falei em outros vídeos. Eu ponho os pedacinhos de massa elástica nela.
ou massa de flores, né, gente? Dependendo do que vocês tenham aí. A pasta caseira, ela é o seguinte. É a minha receita, tá, gente? Eu vou passar uma meia receita que fica mais fácil, já que a minha é em grande quantidade. Eu uso 6 colheres de água, 1 colher e meia de gelatina, 1 colher e meia de glucose e 1 colher e meia de gordura vegetal. Tá? Isso para 1,5 kg de pasta americana. Quanto você colocou mais ou menos para fazer essa pasta? Mais ou menos isso que eu acabei de falar. Pronto. Bichinha aqui já deu, vou abrir ela. Abri com esse rolinho aqui, porque é um rolo pequeno. Então não vai precisar de muita coisa não. Ah, quanto tempo dura a pasta caseira? Amor, depende muito da... Se você vai colocar antinovo, se você não vai, o teu espaço se é úmido, se não é, entendeu? Tem tudo isso. Varia muito, então não vou lhe dar uma certeza assim, porque eu já dei certeza no passado e dei umas certas cagadas, sabe? Então, varia muito. Minha pasta não rende, Mel. A tua receita? Como, amor, que não rende? Ou você tá colocando pouca água, ou você tá colocando pouca água. Gente, abrindo aqui rapidinho. Pra gente cobrir esse boneco, porque eu tenho a porrada de coisa pra fazer ainda hoje. Até aqui de boa, gente. Quanto açúcar você coloca? Como eu faço para tirar a rachadura da pasta? Amor, tem várias técnicas para tirar a rachadura. A primeira é o calor da sua mão. É isso que eu uso, o calor da minha mão. Esquenta a mãozinha, passa na quina. Vou trazer aqui meu bolinho. Deixa eu tentar jogar a pasta aqui. E vamos começar a trabalhar com ela. Meio muda, tá? Desculpa aí, gente. A situação aqui tá meio, sabe? Entendeu, né? Pronto. Aqui, já fiz essa parte. E agora vamos pra parte dos alisadores. Sentei, já tava... Calma, vou ficar em pé. Mel, qual o tamanho desse bolo? Ele é pequeno. Ele é 20 centímetros, eu acho que por 6. É porque foi o que sobrou de um bolo que eu fiz. Gente, eu vou agora tentar fazer uma quinazinha rapidinho pra vocês com esse alisador aqui. Tem um próprio? Tem. Mas esse aqui quebra um galho da porra. Então, a gente vai fazer logo isso aqui pra tirar o excesso. A gente inclina assim a pontinha do alisador pra gente já ir cortando, tá? Porque quando a gente passa de cara a carretilha, a gente corta e fica aquele pedaço de massa grosseiro. E fazendo assim não, você vai encaixando já ele no bolo, entendeu? Já tira as rebarbas e depois a gente só acerta o finalzinho. Ó. Cortei aqui, tirei esse excesso e agora a gente vai alisar ele. A gente vai segurar um aqui e um sempre puxando, tá? Tá dando pra ver aí? Tá dando pra ver aí? Liz, respondam se tá dando pra ver direitinho, gente. Adoraria que alguém respondesse. Essa internet não tá de boa hoje comigo, gente. Oh, acho que tem filhotinho de gato ali na rua. Vou dar uma olhada. Se tiver alguém que adotar um gato. Ok. A questão é só segurar um com pressão e ir puxando o outro. Aí você já vai deixando retinho em cima e já vai fazendo os cantinhos. Ah, é só questão de paciência mesmo. Tem a jogada. Acabando aqui, gente, a gente vai fazer uma renda rápida, tá? Primeiro, acho que eu já falei em alguns vídeos que eu não trabalho com renda. Eu acho que eu só fiz um bolo com renda porque uma cliente exigia. Eu sempre troco a questão da renda porque tem várias outras técnicas que eu prefiro. E a renda pra mim, não é uma crítica pra quem trabalha com renda flex. Eu não gosto. Renda pra mim é muito fácil.
É a mesma coisa de você comprar papel arroz e colocar num bolo. Isso é muito fácil. Então, assim, não é criticando quem faça, lógico que não. Mas pra mim eu acho muito fácil, logo não gosto de usar meus bolos. Eu gosto de fazer todo tipo de trabalho, tanto de pintura como de desenho e a renda em si. Então eu vou fazer aqui uma rendinha de aplicação, tá? Que você pode fazer bem fininha, bem detalhada, tá bom? Por favor, não venha me bombardeando. Meu Deus, ela não gosta, ela está criticando que a gente que trabalha com papel arroz. Não, não é isso. Eu não uso pra mim, mas eu não gosto de usar pra mim, mas podem usar à vontade. No passado eu já usei. Mas hoje em dia eu não uso meus bolos. Eu não curto. Eu prefiro desenhar, pintar e fazer a minha renda. Então, assim, essa renda de aplicação eu prefiro mil vezes. Eu acho que sai muito mais bonito do que a renda em si, a renda flex. Ô, gente, desculpa. A internet tá ruim, mas não é minha culpa. Dessa vez não fui eu juro. De rocha. Ai, quantas pessoas que estão reclamando aí porque eu não adiciono no Face. Gente, é que meu Face está lotado. Algumas pessoas já me excluíram. Beleza, eu vi que eu tenho espaço, estou recebendo mais solicitação. Então eu vou adicionar, tá, o pessoal que já mandou mais antigamente, a solicitação tal, tal. Mas não dava para atender todo mundo. E eu não vou criar outro Face porque já criaram um perfil fake meu, já deu merda pra caralho. Então, assim, vou fazer o possível, mas eu sempre peço. Só clicar em me seguir. Clique em me seguir e depois em ver primeiro, que você vai receber a solicitação. Somente isso. Braço dói. Eu fiz braço ontem. Estou sentindo os resultados hoje. Qual a diferença das rendas? Da renda flex? A renda flex é só aquele tapete que você passa a renda flex, né? E tira. Essa aqui não, essa aqui é a renda de aplicação que eu vou fazer. Gente, novamente, isso aqui é chatinho, mas no final fica bonitinho. Tem o outro lisador que é próprio pra ele, que não tem essas bordas? Tem, que fica melhor? Tem, mas como esse aqui é o mais acessível, eu sempre ensino com produtos que dê pra vocês acharem em qualquer lugar, a gente tá usando esse daqui. Por hora tá bom aqui pra mim. E vamos pra parte da decoração, porque eu não quero me estender muito, porque tem muita coisa pra fazer em casa. Só chamar o bicho aqui. E a gente vem agora tirando essa rebarbazinha aqui. Vou tirar aqui embaixo. De novo, gente, vamos compartilhar a live aí pra chamar o povo, que é a coisa que eu peço. E já vou olhar pra vocês. Ô, amor, mas tu chegou agora, mas o vídeo vai ficar salvo, gata. Então tu pode assistir. Mauro, o bebê tá chorando! Vê lá o que ele tem! Tu tá me vendo aí na live, Mauro? Não sei pra que eu tô gritando. Ô, Cristo. Ah, eu tinha até um anúncio pra fazer. Ao povo aí que tinha planejado meu aniversário surpresa, que foi cancelado meu aniversário. Gente, eu sei, é uma pena, a festa foi cancelada, tá? Solange, Vanessa, as meninas, Giovana, Patrícia. Mas eu ainda tô esperando meus presentes. Tipo assim, a festa foi cancelada? Foi, beleza, mas eu ainda quero ganhar presente, tá? Então, não querendo ser chata, tá? Mas já saindo, né? Então, entendeu, né? Entendeu a direta, né? Entendeu? Tá, gente, casei aqui. Finalizei aqui, tá? E vamos chegar à parte de decoração. Minhas mãos tremem na hora de aplicar a pasta. Que nada, é só tu pegar e jogar, mano. É de biscoito? Não, é bolo de bolo. Gente, eu vou organizar aqui a mesa pra gente começar a parte da renda, que quase não sai. Rapidão. Aqui só para mostrar mais ou menos como eu uso a minha renda, tá? Então vocês podem estar fazendo a mesma técnica no bolo maior. Só que como meu espaço é esse daqui, tem que ser bolinho pequeno. As meninas estavam planejando minha festa, Solange. Linda.
Gente, vou pegar aqui o bolinho. Vou só colocar um palitinho pra poder segurar um falsinho que eu vou prender em cima. E outra, quando eu uso a blindagem, tá? Eu não coloco pra bolo de dois andares sustentação, tá? Sustentação. Eu não coloco as canoplas, tá? Porque pra mim, quando eu uso a minha blindagem, o bolo fica bacana. E se for só um andar falso, não tem problema, tá? Agora assim, eu uso a minha pasta caseira. Agora assim, se vocês quiserem colocar sustentação, as canoplas, tal, pode usar à vontade. Mas eu, no meu caso, eu mesma não uso, tá? Vou colocar aqui o palitinho. E vou pegar aqui um falso. Só pra gente fazer o detalhe que eu quero fazer aqui na frente dele. Tá? Aqui, tal, beleza, de boa. E vamos começar a parte da rede. Eu esqueci de pegar outra coisa. Mas já vou. Pera aí! Vou usar esse tapete aqui, mas vocês podem usar qualquer um tapete. Eu uso esse tapete só para marcar a pasta americana. Eu não uso renda flex, tá beleza? Vou explicar agora. Vocês já vão entender porque vocês vão estar aí na fazenda, né? Então compartilhem logo a live. Peço, imploro, de verdade, de rocha. Compartilhem aí para chamar o resto do povo, tá bom? Queria esse bolo depois. Oh, se quiser, mano, pode me buscar. Te dar um pedacinho. É porque eu prometi pro boy, sabe, mano? Ele queria um pedaço, sabe? Eu deixei esse bolo por uma semana, porque o pai tá fazendo dieta já tem mais de uma semana. Não, por que preciso usar... por que preciso usar tanto açúcar pra abrir a pasta? Acho que é isso. Na verdade, eu não uso muito açúcar. Minha pasta, ela já é meio sequinha, então... Tranquilo, tá? Ela não precisa tanto açúcar. E, em vez de açúcar, eu uso amido. Ele corre bem mais e não gruda. O açúcar já derrete, então ele fica gruda mais ainda, entendeu? Pois é, eu tenho que dar um pedaço pra Silvana, porque ela falou que se eu não desse, ela não ia mais me treinar. É a personal que mais come bolo. Sheila, boa noite! Você vende esse tapete? Não, vem! Querem, porque eu faço, né? Então, tenho disposição todo tempo. Ai, meu Deus, já tá quente que eu desliguei esse ar, tô morrendo aqui, meu Deus. Abri a minha massinha aqui, vou colocar aqui, e vou só passar o bolo, marcar os cantos que eu quero, bem desenho, vocês vão entender já já, tá? Gordura vegetal, amor. Com um pedaço de palito segura, vamos lá. Esse meu bolo é pequeno, tá? Mas se for um de dois andares, 30 centímetros, tá? 30 centímetros o de baixo, por 15, digamos assim. E o de cima for 20 centímetros falso, eu não uso sustentação. Porque a blindagem e a prensa sendo boa, ela já garante dar o bolo quietinho no lugar. Entendeu? Então, nesse caso, eu não uso. Agora, se eu não usar a blindagem, tá? E se a minha prensa não ficar bacana, eu uso, entendeu? Gente, vamos lá. Aí, tirei aqui, olha. Ficou a renda, dá pra ver? Só mesmo pra marcar, tá? Tirei. Aí, mais uma vez, eu vou pegar aqui... Sabe aquele glitter comestível? E a gente joga aqui por cima. Jogamos. Ah, não, pra que tu vai usar glitter? Por quê? Porque eu não tinha mais aquele pozinho perolado. Então só tinha glitter. Então a gente usa glitter. Acaba com o glitter que é mais caro. Essa aqui. Tá. Feito isso daqui, eu vou cortar agora umas tirinhas. Que é o que eu vou fazer o desenho, uma parte do meu desenho. Tá? Vou cortar bem, só uma partezinha assim, porque o resto ali vai ficar pra minha renda.
Vou cortar bem. Ai, solta, miséria. Cortar bem aqui. Já tenho as minhas tirinhas aqui. E essa parte aqui vai ficar pra a minha aplicação, tá? Gente, tá dando pra enxergar bem daí? Fecha mais pra trás. Acho que agora deu, né? Deu, deu, deu. O que você passou por cima do chocolate? CMC, amor. Passei CMC. Gente, vou cortando aqui logo as minhas tirinhas. Separando. E vocês já vão entender que cagada é essa aqui que eu tô fazendo. Ai, meu Deus. Essa parte do meio não passou com força. Sacanagem. E pra tá em tudinho. Deixa eu cortar logo aqui. Até puxar o resto. Quem tá me assistindo pela primeira vez? Mel! Mel! Deixa eu aqui. Mel, passa o endereço que pega o meio de manhã. Ai, mano, do desespero! Oh, mano, eu passo. Eu passo. Já já no TV, tá? Mas o bolo é tão pequenininho, mano. Dá um pouco. Eu tenho que dividir tipo 5 pessoas. Mas eu vou separar, mano. Nem sei se dou dedinho pra tu. Obrigado, cara. Kelly! Kelly? É Kelly? Obrigada, mano. E esse pedacinho que vai ficar de lá? Aí agora nós vamos brincar com a Rita, tá? A gente vai cortar uma rosinha, tá? Dentro dessa rosinha a gente vai vazar ela bem certinho pra não quebrar tanto. Ih, quebrou. Ah, tinha que ser um cortador menor. Deixa eu pegar um cortador menor porque esse meu aqui tá muito grande pra ela. Rapidão. Já tô voltando. Vocês entenderam, né? Tá, agora eu cortei e já ficou um pedacinho ali. Vamos cortando. E desculpa se a live estiver demorando demais, é porque eu tô fazendo um bolo decorado, então demora, tá? Não é tão rápido assim, tá, um negócio. Só pra avisar, tá? Pra quem estiver aí pensando, meu Deus, ela tá enrolando. Sempre tem um. Então tô avisando logo, antes que inicie. Primeira vez. E qual a impressão, mana? Já tá assustada? Denise de São Paulo. Catalão. Gente, quem tá assistindo a primeira vez, deixa eu explicar. Eu tiro muita onda. Muita onda, muita onda mesmo. Então, espero que vocês não se chateiem. Mas eu não suporto live chata. Aquela que tu fica lá olhando pra pessoa dormindo. Então, gosto de tirar onda e de brincar mesmo. Se bem que eu fiquei calada um tempão agora há pouco, né? É tenso. Raquel de São Paulo! Gente, eu acho que essa quantidade de florzinha já tá bom. Por quê? Porque faltou fazer as folhas. Mas enfim, vamos lá. Vou cortar aqui as pequenininhas. E vou deixar essa aqui pra gente abrir folha. Porque foi o que eu esqueci agora. E folha, precisa mais folha do que florzinha. E o bebê tá vendo o vídeo. Amor, eu sou de... É complicado. Eu moro em Belém do Pará. Mas eu sou de tanto lugar, mano. Tá, essa parte aqui já tá ok, tá, gente? Mentira que faltou essa daqui. Essa parte aqui já tá quase ok. Vou fechar agora aqui do ladinho porque eu vou abrir as folhas, tá? Oi, gente, colocando carinha de raiva. Essa crise de gases, gente. Ou é prisão de ventre? Se for crise de gases, Lufthal, tá? Se for prisão de ventre... Ah, não. Brincadeiras à parte, tá? Amo todo mundo. Vamos continuando aqui. E vamos afastando pra cá, tá? Que agora nós vamos abrir as folhinhas. Vamos cortar as folhinhas. Seropédica, que é isso? Que massa! Interior do Rio. Oi! Beijo, amor! Como é isso? Onde você mora? Eu moro em Belém do Pará. E Coraci, Belém, Pará. Se quiser mandar presente, tá? Eu mando os dados certinho com o CEP.
Melzinha, meu amor, que saudade, tu já disse. Ah, mano, eu também tava. Mano, eu tava tão sério ultimamente. A gente tem que fingir, né? Que é Vamos abrindo aqui. Oh, obrigada, Ivanildo, de verdade, mano. A gente tenta. Se eu tivesse mais tempo, faria mais lives. Se eu tivesse mais dinheiro pra ficar fazendo bolo, assim, a torta direito, eu faria. Mas aí o bolo fica na geladeira, tentar na calor, emagrecer. A gente olha pro bolo, o bolo olha pra gente, e rola aquele clima, e não é muito legal, né? Então, eu vou tentar, gente. Eu vou tentar fazer mais lives e vou distribuir o bolo, é mais fácil. Gente, vamos colocar a massa aqui de novo. Por quê? Porque eu vou cortar a folhinha de novo. Não, não cortei folha, né? Mas vou cortar a folha agora. Abri. Tirei aqui. E vamos passar o glitter de novo. Pra dar aquele ar da graça, né? Ô, Vitor! Estive aí semana retrasada. Ah, passei só uns 5 dias aí. Por quê? Porque eu sou rica e tava charlando. Mentira, eu fui doente para Natal, continuei doente e sarei na volta. Isso é massa, né? Mas eu pretendo ir ainda no final de ano se eu estiver rica. Eu estando rica, né? Eu vou. Mel, por que você perguntou no Face se alguém, se tinha alguém se fazer nada? Hã? Foi que eu perguntei? Refaz aí a pergunta, mana, pra eu poder ter uma noção do que foi que eu perguntei, porque eu não tô entendendo bem. Gente, vou cortar aqui a folhinha. Você é potiguar? Sou de adoção. Natal me adotou, sabe? Na verdade, eu sou de Carapicuíba, mas como eu não lembro de nada de lá, tipo assim, a minha mãe foi pra lá só pra parir a menina, pra falar, ah, eu tenho uma filha de São Paulo, e voltou pro Nordeste, sabe? Tipo isso. Então, assim, eu sou potiguar de adoção, mano. Gente, vou abrindo aqui. Eu acho que tá bom nessa quantidade de folha, já tem demais. Como a gente vai cortar? É o dobro, né? Eu acho que já tá bom. E agora eu vou ligar o ar para dar uma secadinha nelas rapidinho, para ficar mais fácil a gente colar no bolo. Vou te visitar. Venha, amor, venha. Se vocês quiserem me visitar, tá? Recebo todo mundo de bem aqui, mas pelo amor de Deus, dá uma lembrancinha, né, pra pessoa, né? Pelo menos, né? Pelo menos uma coxinha. Não, traz não. Traz biscoitos fit. Melhor. Adoro confeitaria, amo. Pois é. Olha, já falei isso em outras lives. Eu sabia fazer porra nenhuma na vida. Isso aqui foi uma das coisas que me salvou e é o que eu amo e eu adoro. E hoje em dia é o nosso trabalho, né? Então, ai, fazer o que a gente ama é maravilhoso. Boa noite, gata. Sou de Maceió. Beijo, meu beijo. Assistindo sua live, mas tô gostando muito de ser todo maluco. Amiga, não! De Belém, Minas Gerais. Eu vou ler com calma, tô passando muito rápido. Eu vou ler com calma tudinho, gente, daqui a pouquinho. Lier, eu sabia que era tu. Tá chique, cerimonial Vitor, cara. Eu troquei a fralda, gente, desse menino. Você não tem noção como ela tem situação. E hoje em dia tá aí, rico, cheio da grana, dono de cerimonial. É foda, é foda. Gente, acabei essa parte aqui, dá pra fazer tranquilo que eu quero fazer, tá? Você coloca a pasta no bolo ainda gelado e quando ele for descongelando, pois é, ele tá geladinho aqui. Quando ele for descongelando, o que pode acontecer? É da massa ficar ele meio que molhadinho, entendeu? Mas depois ela seca, entendeu? Então não tem tanta dor de cabeça, não tem tanta frescura com isso. O bolo tá geladinho, tá bacana e ele vai descongelando. É 2 a 3 horas pra ele descongelar. Nesse meio tempo, ele já secou a pasta, tá? Deixa eu ligar aqui o ar para poder endurecer isso aqui para a gente começar a aplicar no bolo. Pronto, vou congelar agora. Essa que eu vou mandar pro Sedex para ti, que é maravilhosa. Gente, vamos começar agora a aplicação. Vou vastar aqui a parte dos meus detalhes, tá? E isso aqui vai servir tipo uns galhinhos, tá? Vão ser os meus galhinhos. Então, meus galhinhos.
alguém corra. É, do que fossem os galinhos que eu vou usar nas flores, tá? Então a gente vai fazer, olha, tipo umas puxadinhas, olha. Tá bom? Tipo umas pontinhas. Ok? Suzana, subolos. E aí, amor? Ó, vamos deixar uns grandinhos e uns mais... Uns fininhos, né? Uns cortadinhos, pequenininhos. Inhos. Inha, inha, inhau. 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 E vamos trazer o bolinho pra cá, porque a gente vai começar a cobrir ele e decorar. Deixa eu trazer pra cá, negócio, tal, aqui, de boa. Gente, bolinho tá aqui. Tá dando pra ver todo mundo aí? É, peraí. Eu não tô conseguindo ler. É muita mensagem, gente. Muito obrigada. Muito feliz por isso. Mas eu vou ler com calma depois. Gente, eu vou pegar agora a cola. E vou passar em uma linha. Deixa eu pegar um pincel mais fino. E a cola? E vou passar fazendo um caminho, tá? Pasta americana sem ser caseira. Posso colocar... Posso colocar com ele gelado? Pode sim! Já teve alunas minhas que fizeram assim. E tudo de boa, gente. Ó, eu vou subindo aqui. Estão vendo? A gente tá indo aqui, olha. E eu vou pegar uma fitinha. Vou pegar essa maiorzinha. E vou só colando nesse desenho que eu já fiz aqui, olha. Deixa eu vir aqui mais aqui pra cima. Ok, gente? Tá dando pra ver aí? Eu acho que sim. Pra mim tá dando de beleza. Isso daqui, aí agora a gente vai pegar um outro fiozinho e vamos subindo aqui. E vamos lá pra parte que a gente tem que ser bem direto, tem que falar mesmo. Os meus bolos, já falei em outras lives, não ficam 100% perfeitos. Ah, não ficam. Sempre vai ter um quebradinho aqui, uma marcaçãozinha ali. Tá, beleza. Não tenho dor de cabeça com isso. Só que eu sempre falo que eu sou a rainha dos gatos, então a gente cobre, tá? Vou subindo aqui. Vou subindo aqui. E continuo falando que vou subindo aqui, porque deve subir aqui. Ok. Depois passa a receita da pasta americana. Da sua que você faz. Eu expliquei mais ou menos a quantidade de material que eu passo ali, tá? Mas eu vou ver se eu... como é que eu posso colocar assim? Eu vou dividir uma em menos quantidade. Aí eu passo pra vocês aí no Face. Eu já passei uma outra vez, eu vou ir passando, tá bom? Tudo bem? Você aceita? Se permite que seja dessa forma? Michelle Lopes, oi! Subolos. Pronto, gente. Subi essa partezinha aqui que eu queria. E agora vamos para os caqueados. Agora a gente vai pegar esses pedacinhos que a gente cortou e vamos fazer os galinhos. Compartilhe. É o que eu peço, travessãozinho. E vamos fazendo os galinhos subindo. Tá dando pra entender mais ou menos o que, é que eu tô fazendo aí, povo? Se sim, valeu. Se não, desculpa aí. A gente vai tentar ser mais rápido aqui no processo. Porque, até porque ainda vai entrar flor, né? Então eu tenho que meio que pouco, literalmente. Tá dando pra entender aí, povo lindo da minha vida? Subolos, obrigada, gato. Vamos terminando aqui. Cadê pedacinhos? Gente,
desculpa se eu não estiver respondendo as mensagens instantaneamente, porque eu não sei se vocês notaram, eu não tô conseguindo olhar, mas eu vou responder. Vem pra Mauá, que tem boleiras maravilhosas que eu adoraria suas dicas. Oh, amor, eu vou, só que eu sou lisa, mano, eu sou pop pra cacete, sério mesmo. O meu cachorro sai daqui de casa pra pedir ração na casa do vizinho. Mentira que eu não tenho cachorro, tá? Mas é porque eu não tenho mesmo dinheiro pra ir, gato. Querer a gente quer, né? É lógico, querer a gente quer. Mas é... Mas é lisa. Vamos lá. Cheguei. Oi, Fana. Como você faz a goma? A goma de CMC? A pasta de CMC? A cola de CMC, gata? Se for isso, é só água e CMC. Se for a pasta de goma, tem uma receitinha lá no YouTube que eu já passei, tá? Coisa aí. Como é que tu tá? Obrigada, amor. Nem terminei.
achando lindo. Imagina quando terminar. Ai, valeu. Gente, tentando finalizar aqui correndo, usando o máximo de material aqui pra gente finalizar. Tá? Porque eu quero pelo menos esteja bonitinho, né? Pra gente colocar na foto assim no Face. A live de hoje, baninho, pronto. Uhul. Vamos para as folhas e depois eu coloco as miudinhas. Compartilhe! Outra coisa que eu peço. Sou o Leonardo. Te vejo com minha mãe sempre. Oi! Leonardo que tá usando o perfil da Maurina. Como é que tu tá? Tudo bem? Uma hora. Caraca, já tem uma hora de aula. Meu Deus, consegui fazer um bolo de dois andares em uma hora. Recorde. Oh, meu Deus. My friend. Ah, consegui. Isso é porque eu enrolo pra caramba quando eu tô fazendo bolo. Rosalinda! Beijo! Eu também, mandando fazer bolo. Eu amo a parte gostosa de fazer bolo, que é decorar. Eu não sou muito fã da parte de... da sujeira, que eu falo. Que é a parte de bater, fazer recheio, fazer blindagem. A gente faz porque é obrigação, já que a gente trabalha com isso. Só que eu sou fã da parte de decoração. Amo de paixão. É meu bebê, decorar bolo. Só que ninguém quer ficar com a parte, né? Tem que ficar com a minha costa. Um alô pra New Jersey, Aparecida. Oi, todo mundo aí que me ama, meus fãs. Você tem fãs? Meu Deus, eu sou uma pessoa muito internacional, meu. Tipo assim, cara, eu sou muito internacional. Tipo, gente, entendeu, né? Bateu uma noia agora, tá, gente? Relaxa. Passa. Daqui a 2 minutos, passa. Pois é, assim, eu amo decoração. Eu amo a parte de decoração. Mas, infelizmente, a gente tem que fazer tudo. Eu ainda não sou rica milionária e ter 25 empregados apanhando, chicotado nas costas, fazer as coisas pra mim, né? Que, no caso, é o meu sonho, né? Mas eu ainda não tenho isso, então eu tenho que fazer tudo, né? Gente, tá colocando carinha de raiva. A única coisa que eu tenho que falar pra vocês é vai pra merda. O resto, vamos continuar terminando essa live. Ai, gente, essa parte aqui já deu. Agora vamos para a... Pois é, a mesma coisa. A parte da sujeira é uma crise. Tipo assim, o olho começa a piscar, né? Então é meio complicado. Olha, Felipe, beijo pro seu safadão, tá? Estou com saudade deles. Deles? Eita! Não comprometi você, tá? Estou com saudade do seu safadão, seu marido, seu boy. Nunca mais falei com o bichinho. Mas, qualquer hora dessa eu ir lá no grupo mandar um oi pro pessoal. Eu não tenho mais condições de viver, é muito grupo. Eu entrei num grupo um dia desses que eu não sabia nem de quem era. O pessoal me coloca em grupo, nem me fala o que eu tô fazendo lá. Ai, Cristo. Gente, só vou terminar aqui, tá? Colocar as últimas folhinhas. Eu já tô numa correria tão grande que eu tô metendo folha pra qualquer lado. Porque a gente tem que encher. Então eu vou encher mais um lado que vai ficar à frente, tá? E o resto vocês se virem em casa enchendo o lado. Ô, mano, o Enzo que tá colocando a carinha de raiva. Fala pra ele que eu vou dar uns tapas nele, tá? Quando eu ver ele na rua. Mel, quanto tempo eu deixo o bolo no freezer? No freezer, amor, uma hora. A partir de 2 horas já congela o bolo. Então, se tu for blindar e pegar... Gente, legal, dica legal. Se vocês tiverem com bolo de urgência, a cliente... Ai, você, eu tô precisando de um bolo agora. Por quê? Porque a mulher me deu bolo. Aí vocês cobram mais caro por causa da taxa de urgência, lógico. E podem pegar o bolo. Aí o que acontece? Vocês colocam o bolo no freezer, tá? Blindam ele e põe no freezer. Deixa uma hora só no freezer, ele já vai estar bom pra vocês passarem a blindagem. Passou a blindagem, já pode começar a decorar, tá? Por quê? Porque ele não vai fazer com que a parte americana soe, porque tá só a parte de fora geladinha, não tá todo o bolo. Bom, entenderam? Dica muito boa da Mel. Terminando já aqui. Sei que tem muita gente me xingando aí, mas eu tô terminando. Só pra avisar. Olha como tá ficando até agora. Tá dando pra ver, gente? Tá dando pra ver? Que é só encher de trequinho que caiu, mano. Vou encher de florzinha pequena. Porque nós é foda. Vou encher mais esse lado da frente, tá, gente? Pra ficar mais completinho. Eu não vou perder muito tempo na parte de trás, não, porque já tá muito tarde. O pessoal tem que sair pro rolê hoje. Oi, Sonara!
Mara, mas vai ficar salvo o vídeo, gata. Então você pega depois, Vinícius, dá uma voltinha, olha o vídeo com calma, vai ficar salvo aí na minha página, tá? Dá pra você ver direitinho aí daqui a pouquinho. Tá bom, amor? Gente, eu vou fazer agora uma rosa, tá, com vocês, porque eu quero ensinar um galho, tá? Daqueles fininhos que fica muito fofo. Então a gente já vai fazer ele pra deixar mais bonitinho. Olha, pra mim essa frente aqui já deu, já tem bastante informação, tá vendo como tá lotadinho? Se vocês forem pintar ele todinho de perolado, vai ficar um ar mais bonitinho, vai ficar um bordado mesmo, tá bom? Então vamos pra parte agora das pérolas embaixo, pra gente só ir pra flor. Cadeira? Vamos lá. Alguma dúvida, gente, até agora? Todo mundo bem? Todo mundo tirando suas dúvidas? Todo mundo brincando? Todo mundo sem? Sem é zen. Sem. Vamos lá. Vou pro isso daqui. Quem tem esse molde de pérola aqui da Wilton, tá? Ele é muito bom. Quem não tiver, tem uns falsifications aí, tá? Que dá pra gente usar também de pérola. Mas esse aqui é muito bom, excelente. Esse bicho aqui eu tenho, acho que desde quando eu comecei a trabalhar com bolo. Nunca me deu pra trás, né? Bichinho muito bom. Amo muito ele. Temos um relacionamento muito, muito bom. Pronto. Tirei minha pérolazinha. Vou completar aqui na frente. E vou limpar essa base daqui a pouco, porque ela está um caos. Ih, o pessoal tá na treta aí no grupo. Chegou o pessoal do grupo. Ô, Aline, obrigada, amor. Eu tô só olhando o papo de vocês, tá, gente? Essa minha cara é porque eu tô tentando entender a história já que eu perdi tudo, tá? Vou correr agora que eu quero ir pra flor logo, gente. Tem que finalizar isso aqui. O marido vai me dar impeachment ali. Amassa, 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 amassa. Obrigada, Elisângela. Beijo. Amei. Senara. Eu não sei se ela tá falando que tava pescando, se ela tava dormindo, se ela tava pescando mesmo, tipo peixe, anzol, esse tipo de coisa. Márcia! RJ Flores, como é que tá, amor? Tudo bem? Ah, mas só uma putaria. Eu nem vou olhar pra não dar ibope. Tirei essa pérola aqui. Ai, Cristo. Ih, tá bom, e a parte de trás vai ficar sem pérola. Tá muito bom, tá lindo. Até aqui tá cheio de pérola. Tá bacana. Vamos pro pai da flor logo, gente. A gente poder terminar isso aqui pra gente poder dormir. Tem muita coisa pra fazer. Tá. Vamos pra parte da flor. A gente vai fazer uma roxa, tá? Pra ficar um contraste bem legal e meu cabelo tá caindo no olho. Cíntia, boa noite. Como é que você está? Tudo bem? Marilene, boa noite. Como é que vocês estão? Gente, peço encarecidamente, vamos compartilhar, tá? Por quê? Porque eu tô pedindo. Então compartilhem, tá? Pra chamar o resto do povo. Vamos fazer esse tom aqui, a nossa rosa, tá? E nós vamos fazer pequenininha. Por quê? Porque agora é pequenininho. Não precisa fazer grande. A gente vai pegar uma bolinha de isopor e arame, tá? A gente atravessa o arame na bolinha de isopor e amarra aqui embaixo, dá pra ver? Deu, né? Ok. Então a gente vai passar nada, a gente vai abrir a massa. Ai, Cristo, tô morrendo. Continuo morrendo. Estou sofrendo muito aqui. Vou cortar aqui. Corta grossinha mesmo. Não é tão fininha que eu faço as minhas folhas. Uma.
terceiro. Uma, duas, três. Beleza. Nós vamos colocar aqui no EVA primeiro a maior. A gente vai bolear. Tá dando pra ver aí, gente, que eu tô boleando? Bolei bem na pontinha. E a gente vai virar a costa dela. Bolei esse lado, tá? A gente vai... Onde eu encontro os cortadores e os moldes? Os moldes eu fabrico e envio pra todo o Brasil. Os cortadores é com a minha amiga Alessandra. Eu vou estar passando o número dela no final da live. Virei aqui, esse lado eu vou enrolar uma pontinha aqui, olha. Enrolei esse ladinho. Tipo enrolei que nem um rocambole. Vou pegar esse daqui, não repare minhas unhas, é só tinta preta. Enrolei esse daqui. Novamente, vou girar aqui. Por que que eu faço isso aqui primeiro? Porque eu quero que ele seque isso daqui, tá bom, gente? Entortei. Beleza? Ok. Aí agora a gente vem pra essa segunda. Uma, duas, três, quatro, cinco. Virei a costa dela. E como é que eu vou bolear? Como é que eu vou dobrar? Tá aqui. Eu vou virar só um lado e o outro ficar reto. Viro só um lado e o outro ficar reto. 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 E vamos para a primeira. Vai boleia mais uma vez. E essa aqui eu não faço nada, uso retinho, tá? Vou furar um pedacinho aqui, esse meu EVA, um pedacinho, tá? Vou colocar ela aqui, a costa dela pra cima, olha, e vou passar a colinha quase nela toda, só não na pontinha. Essa aqui é a rosinha básica, que eu já dei em vários vídeos aí, tá, gente? Mas eu sempre volto trazendo ela, porque a gente usa essa rosa pra tudo. Vou colocar bolinha de isopor aqui. Biscoito ou pasta americana, gente. Coloquei aqui. Aí eu levanto, tá? Levanto. Eu vou aqui do lado e faço tipo uma santinha, olha. Dobro a primeira parte pra dentro, dá pra ver? Aí eu venho pra segunda parte e enrolo. E olha, fica fechadinho, só fica um buraquinho de nada, tá bom? Como eu faço pra comprar esse molde? Me chama no PV, amor, daqui a pouco, que a gente conversa. Aí te envio os dados, tudinho. Para depósito, tu me envia teu CEP, a gente vai no correio e envia. E olha, a gente vai só... Eu vou abrir de novo porque eu conversando me distraí, tá? Eu vou fazer com calma. Fiz aquela lá primeira, que eu enrolei. Aí eu vim com essa segunda pétala, tá, gente? E eu colei aqui do lado. E deixei um lado aberto. Vim com essa daqui, terceira, colei de lado e deixei o outro aberto. Vim com essa daqui, deixei de lado e deixei o outro aberto. Tá? Abro aqui, levanto aqui. É porque eu sou uma tesoura, mas estava escondida, por isso eu me conheci lá agora. E olha, ela ficou assim, tipo um catavento, tá bom? Aí nós vamos pegar essa segunda. Tá vendo que vocês bolearam um lado, no caso eu, vocês. A gente boleou um lado, então esse que a gente não boleou, a gente passa a cola assim, olha. Por que que eu não vou passar a cola no lado que eu bolei? Porque eu não quero que ele grude. Duh! Tá? Pode ser, Luciana. Vou colocar aqui no meio. E vou fazer o mesmo processo. Esse lado que eu passei a cola, tá? Levanto ele e grudo um lado. Beleza? De novo. Esse lado que eu passei a cola, levanto ele e grudo um lado. Mais uma vez. Beleza? E por que eu gosto de fazer com antecedência? Como eu falei, porque ele já fica sequinho e não sai do lugar. Se a gente fosse fazendo ele mole, enrolando só na hora, ele não ia ficar com a dobrinha já bem sequinha, tá, gente? Olha aí como já tá cute, tá coisa mais fofa do mundo. Tá? Botãozinho. E vamos agora pra última pétala. Aí esse daqui, como eu quero grudar esses dois lados, olha, eu vou fazer em U. Até a pontinha aqui, ó. Aí eu vou colocar aqui no meio. Mais uma vez. E esse agora eu colo em U, olha. Segura aqui. Mais uma vez. Segura aqui. Mais uma vez. Segura aqui. Mais uma vez. Segura aqui. E mais uma vez. Eu levanto um pouquinho essa pétala aqui pra encaixar bem certinho ela aqui, ó. E fica assim, nosso rosinho. Tá?
lisa, enrolada lá, tu desabrochou por completo, tá bom? Aí agora a gente vai enfiar no bolo. Deixa eu só cortar aqui um pouquinho de cerame. Pra gente poder fazer o galho. Aí a gente põe essa florzinha aqui. Muito cuidado. A bicha não amassar que ela tá mole. Se ela tiver seca, beleza. Tem que ficar com força. Mas, como ela tá molinha, a gente vai meio com cuidado, tá? Colocamos ela aqui do lado. E vamos agora pra parte do galho, que é o que eu quero ensinar pra vocês. Porque é muito fácil isso. Tu ganha milhões e milhões de reais em cima. Mentira. Não ganha tanto, mas é muito fácil. Rapidinho. A gente vai pegar coisas. A gente vai pegar um arame do grossinho, tá? Do grossinho. E vamos pegar os pedacinhos mais fininhos dele. Isso aqui é fita floral, não sei se vocês conhecem, tá? A gente vai enrolar primeiro aqui, tá? Olha, vem descendo. Deu um espacinho aqui, a gente vai pegar esse pedacinho de arame e vai colocar bem aqui. Aí a gente enrola de novo. Aí a gente pega outro pedacinho de arame e coloca bem aqui embaixo. Aí vem descendo de novo. Pra quem não tá vendo os arames, ali não tá as pontinhas aqui e aqui, tá? Aí vem descendo de novo. E põe mais aqui embaixo, bem, bem mais aqui embaixo. E vem descendo mais um pouquinho. E põe mais o último aqui embaixo, bichinho, coitado, desprezado. É a ovelha negra da frita, tá? Aí a gente abre aqui. Ou seja, 1, 2, 3, 4, 5. Com a ponta, tá bom? Vamos fazer um outro galinho desse. Onde acha esse arame? Amor, em qualquer loja de produto pra artesanato, que faça arranjos, coisas do gênero, tá? Tu acha? Os arames florais, tá? É, casa de material pra artesanato, pra floricultura, né? Não, você cobra por flor? Amor, esse tipo assim não. Rosa não, porque é muito rápido, né? Então é muito fácil de fazer. Mas quando é flores mais trabalhadas, tipo tulipa, orquídea, peônia, flor de abacaxi, esse tipo de flor, a gente já cobra um pouquinho mais, porque a bicha dá um trabalho do caralho. Mas essas não, essas não. Essas são de boa. Qual a numeração dessa bolinha de isopor? Essa aqui é a 15, amor. É, os arames pro mesmo lado, qualquer lado, porque tu vai puxar de qualquer jeito. Então qualquer lado, pode colocar na doida mesmo, vai só, uhul, enfiando. Pois é, aí tu fala comigo daqui a pouco no privado que a gente conversa, tá bom? Ó, aí de novo, aí tu vai puxar um araminho, ó, se ele for de um lado, tu puxa pro outro, não tem problema, olha, tá? Cortes ficaram maiores, assim, a pontinha pra fora, tá? E é isso aqui que a gente vai precisar. Agora a gente vai fazer a parte que eu amo de paixão. Gente, vocês viram que eu usei isso daqui, né? Pra fazer as pérolas do bolo. Pois é, Lu, eu não sei quanto seria esse bolo, porque eu não vendo um bolo desse tamanho. Então, de verdade, eu não sei. Tá colocando carinha de raiva pra merda. Obrigada, Edna. Gente, aí a gente vai usar isso daqui pra tirar... Então, tá, voltando lá pra o bolo. Eu não sei quanto cobrar nesse bolo, porque eu não trabalho com bolo desse tamanho. É só porque foi o que sobrou de material e por isso que eu tô fazendo. Gente, vou abrir isso daqui. Muita gente com crise de gases. Vou abrir isso daqui. E vou tirar 10 filhinhos. Tá? Oh, amor. Fala comigo no privado daqui a pouquinho, gata. Que aí eu te falo, tá? Que a gente faz pra conversar direitinho. 5. É porque o pessoal não deu o máximo. Aí é por isso que coloca a cara feia. Só pode, é a única explicação. Gente, tirei 5. Aí nós vamos. Vou tentar fazer com a minha mão aqui, porque eu tenho que fazer com a minha mão, é lógico, né? Você coloca pra colar a pasta. Mas o bolo falso, você coloca o quê? Eu coloquei um palitinho, amor. Palitinho. Gente, coloquei a bolinha aqui na minha mão. Com esses dois dedinhos eu abro um pouquinho o espaço, olha. E eu vou afinando as pontas. Só fica cada pontinha, olha. Uma fininha. Entendeu? Aqui tá pronto. Aí eu venho com bisturi, eu marco 1, 2, 3, 4. Olha. Só faço a marcaçãozinha aqui de lado. Tá bom?
mano, eu gosto de tiromba. Pois é, Graciela, o que acontece? É porque o silicone azul, ele é próprio para artesanato, entendeu? Eu trabalho com silicone da parte de culinária já, entendeu? Já é um pouquinho diferente do azul. Até na questão da textura, entendeu? Da rigidez dele é um pouquinho diferente, entendeu? O azul, quando eu fazia biscuit, eu fabricava os silicones azuis para área do biscuit, né? Mas depois que eu passei para a parte de confeitaria, eu só uso mesmo esse tipo de silicone, gata. Que é esse do tapete que eu tava mostrando. Mas vai de cada um, né? Pois é, eu tenho uma colega aqui em Belém que ela usa também porque nem o branco ele é próprio para confeitaria em si. Num tempo desse eu tava usando ele porque não conhecia isso, mas tem o próprio para culinária, entendeu? E vende o balde dele. Ele não tem, o molde azul ele não é tão. Eu acho que a quantidade de catalisador que é pouca para ele. Eu acho, sei lá. Você tem blog? Não, eu só tenho essa página, esse meu perfil. Tenho a minha página, aí tem um grupo, aí tem o meu perfil no YouTube, aí eu tenho meu perfil. Não. Eu tenho o Instagram, sabe? Ainda hoje, mano. É como eu tô te falando, o pessoal tá com crise de gases. Sabe? Normal. Aí eles vão querer ficar. Sabe a pessoa quando tá assim, fica irritada? Pois é, gente, é isso. Só pode ser isso. Gente, marcando aqui, já vou finalizar e vamos terminar nosso arranjinho, tá? Porque tá ficando muito lindo. Mas a gente nunca vai agradar todo mundo, gente. É normal. Aí eu mando pra merda se fuder, mas fala. Gente, terminando aqui, graças a Deus, porque eu já tenho paciente. Nós vamos pegar o nosso araminho aqui, vamos passar colinha nessas pontinhas, tá? Que a gente deixou bem aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. E vamos espetando nossos filhinhos. Dois. Eu tô tremendo, pô. Quatro, cinco. E nós vamos entortando ele. Olha aí. Vamos fazer o outro aqui. Pra gente só colocar no bolo. Estagiários novos, tá? Então, se alguém tiver interesse em trabalhar comigo sem ganhar porra nenhuma, tá? Mas aprendendo, tá? Deixa o seu currículo aí na minha timeline, tá? É de verdade, a gente tá precisando de mais pessoal. Tão que nem escravo já aqui em casa. Eu, a Érica, mano. Então, se alguém tiver interesse, tá? Em trabalhar com a gente, não pago porra nenhuma, mas vocês aprendem, tá? Então, olha, tá? Aí a gente vai colocar agora no bolo. Aqui essa minha. Sempre quando tem isso aqui, eu gosto de colocar sempre um. Caidinho. Ele vai entrar aqui no mesmo. O mesmo buraquinho onde eu coloquei a rosa, tá, gente? É o mesmo onde eu vou enfiar o outro arame. E vem descendo aqui. E o mesmo que eu coloquei a rosa é o mesmo que eu coloco esse daqui. E olha aí, como ficou a nossa aulinha de hoje. Deixa eu sair de trás, dá pra ver. Dá pra ver, né? Como ficou? Pois é, gente, eu espero que vocês tenham gostado. Foi uma brincadeirinha e eu. Peraí, que o arame furou, perfurou minha rosinha. Não, tu vai entrar pro outro lado, porque tu não nasceu aí, eu te coloquei aí. Você só está aí porque eu te coloquei nesse lugar. Eu espero que vocês tenham gostado. Isso aqui foi a nossa brincadeira de hoje. Peço a vocês que. Mel, você está usando pasta americana de flores? Pra flores, pasta de flores. Eu só cubro. Só isso daqui é pasta americana. O resto de decoração é tudo massa de flores, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. Nunca mais tinha feito live, mas foi o que deu pra fazer em cima da hora. E
Espero que você tenha gostado. Compartilhe, chame o povo pra assistir. Fala assim, meu Deus, essa confeiteira aqui, massa ela. Pelo amor de Deus, assiste o vídeo dela, tá bom? Amo vocês, desculpa as brincadeiras pesadas, mas quem me conhece sabe que eu sou assim. Quem não me conhece, seja bem-vindo, eu sou assim, tá bom, gente? Fiquem com Deus e eu quero ver os bolos de vocês, tá bom? Gostei muito, tá curioso.